Meu último voo no Brega foi naquele avião ali. Aquele que estava à direita, né? É, o avião era o Boeing mais voado do mundo. De aviação, né? Chegou o voo MD-11 na VASP? Foi. É uma escola, né, Cintura? A melhor escola. A melhor escola, né? Tudo analógico, né? Ah, não. Tá falando do avião? É. O Professor Nerme 9181 está próximo ao ponto de espera da 27. O Romeu tá pronto. Nem mantém, deve ser de volta, não faz uma poxa, né? Pode ir? Pode. Eu vou passar por deixa. Deixa o apelo ligado? Você vai preparar para a decolagem. Na decolagem, nós vamos ter uma decepção. Bora? Bora. O time já foi, tá? Sobe. 37. Check. Aiden, check it. Pare to engage. Check. Have the green. Check. Level off passou. Patrone, boa tarde, Oxané 9181. Sabe, Matheus, 080-6182. 080 já tá. A bola é bonita, hein? É, de cima e botar na Pro 098. Ah, fala assim. MFDF. Check. Altimeter. Standard, tá? Eu tô ligado. Check.
Pode entrar por esse meio aqui, você vai querer fazer por aqui, se for. Pode ser? Passando 100 até o 090. Tráfego de canal, 11 horas, 7 milhas, como Norte-Leste, passando 120 para 010. Mas a proa, o chané 69181 vai ter que manter a proa 100 por aproximadamente 20 milhas. Ok, proa 100 chané 9181? Afirmo. 7 litros de vento. Agora o ponto é que chama São Paulo em 120 e 120.